pessoal, tudo bem? Esse é um modelo estrutural de uma casa com tijolos ecológicos de 48 metros quadrados. Aqui vocês podem ver que nós temos uma contraverga nessa janela, grateada, outra contraverga nessa janela grateada. Em cima nós temos uma verga também grateada, que pega duas janelas e essa porta, tá ok? E acima nós temos a cinta de respaldo, já também grateada, onde vai ser apoiada as lajes. Agora nós vamos ver várias vistas desse modelo de casa. Aqui uma vista lateral, ok? Vocês verem os detalhes das contravergas, né? Das vergas e da cinta de respaldo. Uma vista traseira da casinha, né? Então nós temos aqui as contravergas, aqui nós temos as vergas e aqui a cinta de respaldo. E aqui nós temos também, inclusive, a cinta de respaldo, ela vem aqui, pega esse lado e pega esse lado também, né? Aqui é a mesma coisa, nós temos aqui a verga vindo aqui, pegando essa janela de fora a fora. E aqui uma contraverga aqui embaixo dessa janela, tá ok? Então aqui nós voltamos novamente. Vamos acertar isso aqui. Agora, nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos mostrar os grautes e armaduras que estão colocados já neste modelo. Vou criar aqui a visibilidade. E pronto, aqui vocês estão vendo agora. Ok? Pode ver que aqui, ó, essa verga aqui, ó, ela está com dois ferrinhos, essa verga aqui também está com dois ferrinhos, tá ok? Essa contraverga aqui também tem dois ferrinhos aqui, também, tá? E aqui a cinta de respaldo, vocês podem ver dois ferrinhos aqui, ó. Tá vendo? Olha os dois ferros aqui, ó. Estão aqui. E além disso, vocês podem ver os pilares. Olha aqui o ferrinho aqui no pilar, aqui no canto dessa janela. Aqui você está vendo armadura e grote aqui na porta, armadura e grote aqui do lado da janela, e aqui armadura e grote do outro lado aqui. Então aqui vocês vão ter uma visão geral. Vamos mostrar aqui do lado, ó. Como eu mostrei antes, lateralmente vocês estão vendo aqui também, ó. Aqui vocês têm todos os pilarinhos, né? Os pilaretes, vamos falar assim, ok? Então aqui nós vamos continuar vendo, do outro lado, os detalhes aqui dos ferros, né? Olha, aqui no canto aqui nós temos três armaduras, né? Os pilaretes. Aqui nós temos também uma armadura. Nesse canto, mais três armaduras, tá vendo? Então, aqui são diversas armaduras, né? Que vocês estão vendo nos pilaretes. Ok? Muito bem. E aqui nós vamos voltar. E aqui eu quero mostrar agora detalhe, mais detalhe. Olha só que interessante, ó. Aqui vocês estão vendo as cintas de respaldo com armadura, ó. Tá vendo? Esse canto tem dois ferros, ó. Eu vou mostrar a primeira parte externa, tá? Tá vendo? Ó, os dois ferros aqui, ó. Eles vêm de fora a fora. Olha aqui, ó. Dois ferros, ó. Aqui vocês veem direitinho, tá vendo? Eles vêm de fora a fora. E aqui nós vamos ver. Vamos virar. Vamos ver do lado lateral aqui. Tá vendo os dois ferros, ó?
BCA estão aqui, ó. Eles vão embora, ó. Eles vêm para cá, continua para cá. Eles são dois ferros de 6,3 milímetros colocado na cinta de respaldo. Olha eles aqui, tá vendo? Vamos ver outro lado agora. Ó. Agora nós temos outro lado, né? Vamos lá. Nesse canto. Olha aqui os dois ferrinhos, tá vendo? Aqui dá para ver direitinho, ó. Eles vêm até o canto de cá, ó. Tá vendo aqui, ó? Olha os dois ferrinhos lá, dá para ver direitinho, né? Até o canto de cá. Então são dois ferrinhos de 6,3 que são colocados nas cintas de respaldo. Aqui vocês podem ver facilmente que aqui tem dois ferrinhos, aqui também dois ferrinhos, né? Continua para lá com dois ferros, né? Na cinta de respaldo. Olha o detalhe aqui, ó. Dá para ver direitinho, tá? E assim nós temos uma visão geral de todas as armaduras das cintas de respaldo. Muito bem. E logicamente nós temos também a armadura interna. Agora nós vamos mostrar uma coisa bem interessante. Como fica só uma visão só das armaduras, tá ok? Então nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos ocultar tudo que está aqui, nós vamos filtrar. Agora o que eu quero ver, o que eu quero ver agora, são só as armaduras, tá ok? O resto eu vou filtrar tudo. Então eu vou aplicar aqui um filtro, vou ocultar tudo e vou deixar só as armaduras para vocês verem. Olha que interessante. Olha como que ficam as armaduras. As armaduras, elas parecem uma gaiola de aço. Tá vendo? Os ferros vão se cruzando, ó. E vão formando aqui uma gaiola de aço. Então, esses ferros aqui, os ferros superior, evidentemente, são as duas, dois ferros 6,3, né? Colocado na cinta de respaldo. E os ferros daqui de baixo são os dois ferros nas contra-vergas, os ferros nas vergas, e logicamente aqui é o ferro dos pilaretes, são ferros verticais. É só mais uma curiosidade, né, para vocês verem. Então agora nós voltamos ao normal, voltar à visibilidade, tá ok? Então agora é o seguinte. Todo esse processo é utilizado para o levantamento de materiais, ou seja, a quantidade de tijolos ecológicos, as canaletas, o volume de graute e a quantidade de armaduras. E o Revit, ele nos fornece automaticamente uma tabela com todas essas listas desses materiais.